Olá, pessoal, eu sou a Mika. Eu sou a Mandis. Ai, hoje nós vamos passar vergonha. Só pra variar um pouquinho. Tem um vídeo que eu gravei, eu vou deixar aqui nos cards pra vocês, que é o Fazendo a Máscara de Vitamina C. E hoje nós vamos fazer uma máscara nova, está chegando aí o final do ano, para ficar bem bonita. E nós temos produção hoje. Dá oi, produção. Oi! Joga aí as máscaras. A produção pra... é doida. A produção pediu pra... não é nada delicada. Pediu para jogar, eu joguei. Mostra aí, amiga, a máscara. Nós vamos fazer essa máscara. Ela é uma máscara de argila dourada com filtro solar vitaminado. Chique. Chique. Chicle. Chicle. Vamos ver se vai dar certo. Tá escrito aqui que é sem parabenos. Sabemos o que é parabenos? Não. Não. Mas isso pelo... é um perigo. Não sei o que é parabenos. O importante é ter parabéns. Alguém tem celular aí pra você dar? Ai, Jesus. Nossa, deixa eu fala que é dourada. Mas eu tô achando que isso aqui é laranja. É bronze. Tá derramando. Tá louca. Derrubei tudo, gente. A mãe vai me matar que eu derrubei tudo no tapete novo dela. Deixa eu ver. Também. O Doug é o Doug comendo. O Doug querendo comer. Vamos lá. Ai, depois eu vejo. Ah, eu acho que não é dourada não. Enganaram a gente, meninas. Ó, tá quase da cor do meu cabelo essa máscara. Não tá? Olha lá, o Doug comendo. Tá meio laranja. E o Doug comendo? Ah, o Doug não. Tá. Amiga, já sabe, não passa na sobrancelha. É. A Mandes é especialista em passar máscara na sobrancelha. Eu não tô enxergando, então é bem capaz de passar máscara. Ó, lendo aqui as orientações da máscara, eles pedem pra... com o rosto limpo, a gente já tá com o rosto limpo, aplicar uniformemente e deixar agir por 30 minutinhos e remover a seguir, tá? E o indicado, gente, é usar uma vez por semana. Diz que estimula a renovação celular. A gente gosta disso. Porque com o dia a dia, principalmente pra quem mora aqui em São Paulo, né? Nossa, gente, sujei minha calça toda. Ainda bem que eu não tô desastrada sozinha, pessoal. Esse negócio é melequento. Esse é. Sujei minha calça inteira. Puta que pariu. Eita, gente, corta. Ela surta, depois corta. Não corta, não. É porque eu sei que quem vai ter que lavar vai ser, entendeu? Então eu já tô xingando já. Vou ficar linda. O que será que é um filtro solar vitaminado? Filtro solar com vitamina. Deu. Mas que vitamina que o filtro solar toma? Sei lá. Vitamina. Vitamina do sol? Ai. Vitamina D? Gente, só tem uma coisa que tá escrita que essa máscara é ouro. Não tem nada de dourado aqui, não. Tá parecendo uma laranja. Ai, tá mesmo? Tá tipo... eu tô me sentindo Garfield. Tá parecendo, sabe o quê? É... máscara de cenoura. Então, verdade. É de cenoura. Tô parecendo Garfield. É de cenoura? Máscara. Não é de cenoura. Tá aí atrás. Não tá escrito não que é de cenoura, não. Tá doida, menina? Falou. Ó... ouro com argila, extrato... ah, é de cenoura mesmo. A produção leu, gente. Ainda bem que a produção leu. Ainda bem que tem alguém aqui que lê ainda. Ainda bem que a produção leu, a produção sabe o que tá fazendo, porque nós... ixi, Marinha, tô parecendo um... uma garfield. É uma cenourinha. Não é legal, não. Tipo, não é... gente, a textura é muito grudenta. A que... textura, eu confesso que eu já não gostei. Não achei é legal. Ó, parece slime? Slime mole? Não, não sei. Nunca passei slime na cara. Como que eu vou usar? Passei slime na cara. Mas... não é legal, não. A textura não é legal. Que a textura não é boa. Espero que o resultado seja... por ser uma máscara ouro, eu achei que estaria mais douradinha. Até porque aqui, ó, na capa, ó, tá mostrando a menininha, né? Com a cara dourada. Que bom que não é o que tá indo. Ó, expectativa versus realidade. Achando que a cara ia ficar dourada, a cara ficou laranja. Ficou lindo. Agora a gente vai esperar, galera, meia horinha, tá bom? E já mostra pra vocês com a máscara tirada pra ver se teve o resultado. Voltamos! Olha essas peles, ó. Ficou top. A textura
textura não é muito legal. Não é muito agradável. Sim, ponto negativo. Mas o resultado é muito bom. Ele tira a oleosidade da pele, ó. Ela fica bem sequinha e bem hidratada. Ela tá bem macia. Uhum. Principalmente aqui nessa parte do nariz. Ó, essa parte do nariz secou. Porque a gente mesmo lavando o rosto, né, não tira toda a oleosidade. Mas essa máscara, ela secou toda a oleosidade. E é bom pra quem tem assim, ó, que nem eu, ó, que vira e mexe, nasce uma espinha. Que é do adolescente, igual ela, entendeu? Uhum. Aí se fizer o recomendado, que é uma vez por semana, eu acho que vai dar boa. Vai tirar toda a oleosidade e deixar a pele bem sequinha. Então, essa máscara Golden barra laranja... Barra tá senoura. Aprovadíssima. Selo de aprovação, Mica e Mandes. Nas próximas semanas a gente vai colocar mais videozinho com outras máscaras também, né? E é isso, galera. Não deixe de se inscrever no canal. Dá aquele like. Beijinho da Mica. Beijinho da Mandes.